é, meus queridos, por quê? Por que uma russa persiste de pagar a conta dela? Meus queridos, eu já pessoalmente persisti de pagar minha conta. Por quê? Quando foi uma saída, né? Para colocar um muro transparente, muro de vidro entre nós. Colocar as contas que esse encontro unicamente amigável e ponto, não vai sair do lugar. Porque às vezes acontece a situação quando o homem paga a sua comida ou sua bebida, ele pensa que pode já se dar direito, estender as mãos, o querer te beijar. Então, para evitar qualquer situação constrangedora, só ficar na parte uma pessoa comendo com uma pessoa e acabou por aí, eu sempre persisto que eu vou pagar essa conta. Eu sou capaz de pagar meu café. Eu sou mulher que trabalha, amizade, respeito e acabou. Viu? E nada a ver que ela tá doida sustentar homens.